fazia, vem. Você lembra dela, seu Tadeu? Luzia? É. Pichou. O cabelo. Piolho. Todas elas. Parece meio doente, menina. É, ela andou meio adoentada. O senhor sabe como é que é, né? Malária. Ai, não dá não, senhor. Menina bichada, não posso levar, não. E aquela ali? Maria? Não parece, mas já tem 12 anos. Quieta, não dá trabalho. Boa filha. Negócio feito, sim. Vai arrumar tuas trouxas. Anda. Gente! Por que eu tenho que ir, mãe? Se o pai quer assim, assim é. Mas eu quero ficar. Seu Tadeu vai arrumar um emprego bom pra você, uma casa boa pra trabalhar, uma vida melhor. Quem sabe, de repente, se Deus quiser, tu encontra tua irmã por lá. Então, seu José, no verão que vem, a menorzinha, quem sabe? Vamos, menina. Vamos que a viagem é comprida. Seu Tadeu, o senhor tem notícias de minha filha Raquel? Tá bem. Vi dizer que tá lá do lado de Brasília. Logo, logo mando dinheirinho de vocês. Vamos, menino. Vamos? Vamos? Vamos, menina! Seu Tadeu. Coisinha linda, hein, seu Tadeu? Vai, arranca essa lata aí, vamos? Yes.
Vamos! Tá esperando? Vamos! Vamos! Doio! Vamos, menina! Vamos, você entra, vai! Vamos! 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 Vai! Sobe logo, Inês! Oxi! Não vá, menina, que não tem tempo sobrando, não! Gente! Vai! Vamos! Bora! Tadeu chegou. Já não era sem tempo. Vou deixar isso pra mais tarde. Como vai, senhor Tadeu? Dona Nazaré, mercadoria de primeira. Chorando por quê? Não precisa ter medo. Eu estou aqui para ajudar a todas vocês. É por isso que o senhor Tadeu as trouxe até aqui. Agora vocês vão lá para dentro, tomar um bom banho e descansar. À noite, vocês vão ganhar vestidos novos e alguns senhores virão aqui para adotá-las. Serão seus novos padrinhos e vão lhes dar uma vida muito melhor. Estela. Sim, senhora. Cuida das meninas. Vamos, meus anjos, vamos, vamos. Lá para a escada. Vamos subir. Duas meninas. Menos aquela de olhar invocado. 13 anos e pura. Pura! Com aquele olhar. Aquele olhar é de quem já fornicou e gostou. Bom, é o de sempre. Agora, por ela, eu pago a metade. Se quiser. Se não quiser, é só levar de volta. O resto das meninas fica. Não, peraí, Lanzaré, não foi. Foi. Tá bom. A senhora que manda, né? Silêncio, senhores, silêncio. Como eu disse, a carga dessa vez é das melhores. Bom, eu vou começar pela mais cara.
Uma verdadeira e pura flor desse jardim de maldades. Artigo de primeira. Oh, tem os olhos chorosos que escondem as suas qualidades. Ela vale 2.000. 2.000 pela nossa princesinha das lágrimas. 2.000. 2.100. 2.100. 2.100, que ainda mais. 2.300. 2.400. 2.400. 2.400. 5.000. 5.000. 5.000. Vou aguardar lá fora no carro com o dinheiro. Vem, Juarez, leva, leva. Vai. Mas Zanê, agora que o deputado foi atendido, é a minha vez. Uhum. Né? E eu quero uma mercadoria para o meu filho que fez 15 anos. Quero uma menina boa e limpa. Bom, eu não posso interromper o leilão, mas eu posso lhe dar preferência pela nossa velha amizade. Bom, vamos dar sequência. Beleza típica do Nordeste. Um belo rosto, um corpo esguio, pura como o alvorecer. É um encanto para todas as noites. Ela vale 1.500. 2.500. Dois por 3.500. O querido fazendeiro leva esta também. Tá certo, Nazaré, tá certo. Chega! Opa! Boa noite! Vamos levar essas meninas pra casa velha na beira do rio. Depois eu apanho de Gá pra ele comemorar o aniversário. Tá? Deixa eu dar uma bebidinha pra essas meninas aí. Pra ver se elas tiram esse ar de tristeza da cara, hein? Tá bom, patrão. É. Vai, minha filha, vai. Até que esse buraco aqui é bem melhor do que o lugar de onde eu vim. Não adianta tu ficar com essa cara de quem comeu e não gostou, não. Agora já não tem mais jeito. É isso mesmo. Tu vai ter que dar. Tu não sabe o que é? Ele vai deitar com você. Isso tá com sorte, viu? Pense bem. É o filho do fazendeiro. Podia ser pra um filho do Melga que nem esse aí. Vocês estão aí de cochicho, né? Vamos. Bebe logo que o patrão demora. Vamos, menina. Bebe logo a sua canha. Vamos. Tô vendo que você gosta mesmo de uma pinga, né? Sai fora que eu não sou pro teu bico, velho. É, hoje pode ser. Amanhã também, mas daqui um mês o patrão vai enjoar dessa tua cara. Aí você vai ver o que, que o velho tem pra te dar, tá? Entra, diga. Envia teu presente. Jeitosinho as meninas, hein? A de amarelo é tua. Pega, leva lá pra dentro, faz o que você quiser. Hoje você tem todo o direito do mundo. Vai, meu filho. Menina. Vai. Lá dentro. Cuida bem desse menino, tá bom? Vem. Meu pai disse que você é minha. O que está acontecendo aqui? Bate que ela te obedece. Vai!
Ai, o que é, Edgar? Virou maricas agora? Vai! Parece que você não sabe o pai que tem. Eu vou te mostrar como é que é. Vem cá. Deita aí, você. Edgar! Bora! Chico! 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 Essa daí por hoje é tua. Agora amanhã bem cedo, você põe ela e a outra putinha lá no avião que vai pro garimpo. Diz pro João deixar as duas lá na boate do Saraiva, que dia desse eu passo lá pra acertar com ele, viu? Sim, senhor. Bora. Acordem, meninas. Bem-vindas a Socorro. Essa é a nova casa de vocês. Bem-vindas à Casa Vermelha. Tá tudo anotado, é 220. Eu tenho aqui 461. Porra. Todo mês a mesma merda. 461. 220, não se fala mais. Olha, que não adianta ficar puto. Escuta, não, ó, porque quem deitou 461 uma vez nesse mês foi eu e não tu. E eu sei escrever muito bem, olha, tá? Tu sabe escrever, mas não sabe contar. Puta 220. Que pariu! Porra! Escuta aqui. Palavrão comigo, não. Palavrão com os machos que dentam contigo. Comigo não, porra! Tô atrapalhando alguma coisa, Saraiva? Ô, João. Tá atrapalhando não, rapaz. Vem cá, chega aqui. Tava resolvendo umas continhas aí no fim do mês, sabe como é? Sempre tem alguma coisa pra resolver. E com essa aí é sempre a mesma ladainha.
É a única que sabe ler, escrever, então fica inventando coisa. Diz que o que eu dou não é bastante. O bastante é a puta que te pariu. Vai, sai fora. Sai fora. E essas duas aí? Coisinha mais bonitinha, hein? Foi o seu Lourenço que lhe mandou. Lá das terras dele. Parece que elas não se adaptaram muito bem por lá, não. Ah, não se adaptou? Foi. Aí ele mandou deixar elas aí. Diz que depois ele aparece pra fazer uma visita, acertar o resto das contas. E a mercadoria? Os homens estão levando lá pro armazém. O óleo diesel pro gerador vem na barca. De resto, acho que não faltou nada do pedido, não. Pô, que é isso? Veio coisa até demais. Meninas, muito prazer. Eu sou Saraiva. Seu Saraiva pra vocês. Seu novo protetor e padrinho. Dono disso aqui e do armazém. Qual é a graça das meninas? A de amarela é Inês, a de vermelha é Maria. É o contrário. É o contrário, rapaz. Então tu é Inês, né? Safadinha, hein? E tu é Maria? Maria, levanta o rostinho pra eu te ver. Levanta o rosto, Maria, vai. Levanta o rosto, porra. Tá triste? Tá triste, dá uma pena, rapaz, hein? Bom, é o seguinte. Nem me interessa saber o que aconteceu na fazenda do meu amigo Lourenço. A partir de hoje é vida nova. Cada uma de vocês vai ter um quarto. Tem mais. Eu vou dar comida, roupa, remédio. É o... Perfuminho. O perfuminho. Vocês só têm que fazer uma coisa pra mim. Deitar com quem eu mandar. Não é fácil? Vocês deitam e eu anoto no meu caderninho. Alguma de vocês sabe ler? Não. Ótimo. Não gosto de puta alfabetizada, rapaz. Isso é muito ruim pros negócios, viu? Kelly! Vem cá, prepara as duas aqui, dá um banho nelas, deixa elas bem bonitinhas, porque hoje à noite a Casa Vermelha vai ferver! Ah, tem mais uma coisinha. Peraí. Nem pensar em fazer coisa diferente. Pra fugir, por exemplo. Nunca ninguém fugiu daqui. A gente tá no meio da selva. Se vocês andarem por aí, os bichos do mato, cobra, jacaré, onça, vem crau. A única que tentou fugir daqui, eu trouxe de volta. E matei. Matei. Pronto. Pode ir pro quarto. Pode ir. E aí, vão trago? Claro. Por aqui, meninas. Que ela tem? Malária. Vem, menina. Agora me dê o sapato. Por quê? Porque aqui dentro as meninas andam tudo de pé no chão. Vai, anda. Aquela porta lá é do banheiro. É um só pra todo mundo, então é bom usar só quando precisar mesmo. Isso aí são os seus quartos. Agora limpeza por conta de vocês, hein? Almoço e jantar é no salão, café da manhã não tem. Tá todo mundo dormindo mesmo? Bebê só em serviço. E vou logo avisando uma coisa vocês duas, hein? Os homens daqui não presta. Adora brigar e encher os corpos de cachaça. As grades aí, ó, é pra nenhum freguês entrar ou sair sem avisar e sem pagar. É isso. Mais tarde eu trago a mudinha de roupa pra vocês, viu? Porta fechada só com freguês dentro. Alô, alô. Alô, alô. Gente boa de socorro. Como vocês viram, hoje tem novidade na Casa Vermelha. A fila começa às 8. E pra carne nova, o preço é o de sempre. 3 gramas de ouro. Não adianta chiar. 3 gramas de ouro. Até já. Yeah.
trouxe roupa nova pra tu, Maria. Aqui. É shortinho, tem camisetinha, top. Tudo colorido, tudo bonito. Já mandei botar na sua conta. Hein? Tá aqui, quer? Pega. É. Outro presentinho aqui pra você. Esse aqui é por minha conta. Não vou botar na sua conta, não. Pode pegar. Pega. Perfume bom. Isso, abre, cheira. Coisa boa, cheira. Isso. Hein? Bom, né? Agora deita. Oh, Maria. Tu vai deitar com um homem que tem porcelana alemã nos dentes. Ah. Ah. Deita. Primeira vez aqui na Casa Vermelha, sempre com o padrinho aqui. Deita. Deita, porra! Mulherzinha nova é outra coisa. Não falei que vale o preço? É? Bora. Bora. A mulher não vai morder água. Eu vou fugir. Tu quer ir junto? Fugir como? Pra onde? Pra qualquer lugar, Maria. Aqui eu não fico mais. Mas só tem mato aí fora. Bicho. Você prefere ficar aqui? Tô toda machucada. Toda suja. Também tô machucada, Maria. A gente não pode ficar pensando nisso agora. Não aguento mais ficar aqui, Maria. Nem que eu tenho que me arrastar nesse mato. Mas o velho, o Saraiva. Tá tudo quieto. Deve estar todo mundo dormindo, Maria. De bebedeira. Mas vai ser como daqui de dentro. Tá tudo trancado, Elis. Com grade. Mas deve ter uma saída. Você vem ou não vem?
Pra onde é que vocês estão indo desse jeito sem fazer barulho, hein? O beiro é pro outro lado. Vocês estão querendo fugir, é? Perigoso fugir. Perigoso é ficar aqui. Tá bom. Vem comigo que eu mostro o caminho da mata pra vocês. Mas, ó. Olha no varal e pega uma camisa que é pra proteger dos galhos das muriçocas. Vão descendo sempre pela banda do Rio das Pedras. E não para pra nada, porque o Sarava vai atrás de vocês. Por que tu não vai junto? A vontade não me falta, mas eu não ia aguentar a caminhada. Já tô de 3 meses com o filho no bucho. Bora. Pode prender os cachorros. A gente passa a noite aqui. Patão não quer continuar, não? Amanhã a gente pega essas putinhas. Será que tem muito bicho por aqui? Esse fogo aqui não vai deixar eles chegarem perto. Será? Bom, eu acho que sim. Como eu tô com dor. Também. Como eles gostam de fazer uma coisa assim? Que só dá dor. É, às vezes pode ser bom. Se você faz com alguém que você gosta, aí pode ser bom. Você nunca teve namorado? Mas nem de brincadeirinha? Eu tinha um. E não era de brincadeirinha. Ele tinha mulher, filho. Aí ele já era bem velho mesmo. Devia ter uns 30 anos. Aí ele se deitou comigo, né? Mas depois ele se mandou. Meu padrasto ficou sabendo. Aí disse que ia contar tudo pra minha mãe. A não ser que eu me deitasse com ele também, né? Eu deitei. Fazer o quê? Aí todo dia era a mesma história. Minha mãe saía de casa,
filho da puta vinha atrás de mim. Mas teve um dia que minha mãe chegou, encontrou o desgraçado em cima de mim. Aí tu sabe o que ela fez? Me botou pra fora. Eu, né? Porque sem o homem dela que ela não ia ficar, não é mesmo? Minha mãe. O que tem? Ela que me deu. É bonito. A gente sair daqui, tu vai querer voltar pra lá? Eu queria. Tu quer ir comigo? Oxe, eu não sei. Não sei pra onde eu quero ir. Elas devem estar umas 6, 8 horas na nossa frente. Mas uma hora elas vão ter que parar. Bora. Hoje vocês dormem aí no quarto. Ninguém vai pegar vocês aqui. Amanhã, bem cedo, eu levo vocês até uma estrada que passa aqui pertinho. Coisa de pouca hora de caminhada. Vai dar tudo certo. Sabem o que eu quero falar com vocês, não sabem? Essas duas fedelhas tentaram fugir daqui. Não seguiram meu conselho. Tentaram fugir daqui. Eu disse que ninguém foge daqui, deu no que deu. E o pior, alguém aqui dentro ajudou elas. Alguém aqui ajudou elas a fugir, eu vou descobrir quem é. Alguém aqui ajudou, eu vou descobrir quem é. Eu vou descobrir quem é. Quem foi? Hein? Quem foi que te ajudou a fugir? Quem foi que te ajudou a fugir, porra? E você? Quem é a filha da puta? Fala. Quem foi que te ajudou? Você é valente. Gostei de você. Não vai falar, não. Tu não merece castigo, não. Tu merece um prêmio. Tu não. Tu vai ficar um mês no quarto, sem falar com ninguém, sem direito a um tostão.
só recebendo os homens. Tu não. Tu merece um prêmio. Curió, prepara o meu jipe que eu quero dar uma voltinha. Vai! Kelly, leva a mulherada lá pra fora, inclusive as duas fujonas aí, mas antes... coloca aquela música que eu gosto na vitrola que eu quero, ó. Vá, menina. Você já pode sair do quarto. Seu Saraiva deixou. Vamos lá pro salão comer com a menina? Não adianta tu ficar assim. Aproveita que o castigo acabou. Passou. Vamos? Aí tu sabe que eu gosto de dançar, né? Mas o homem era muito ruim das pernas. Eu só fazia pisar no meu pé. Eu ia pra um lado, ele pisava. Eu ia pro outro, ele pisava. Acaba querendo ir pra cama se pensando em dançar? Tá bom. Como é que você tá? Eu ainda não te agradeci por você não ter me entregado pro Saraiva. Tão fuxicando aí, é? Fica na sua. Vamos ver se você aprendeu a lição, né, menina? Quase que você, tu e tua afinada amiga, bota a gente numa enrascada com o padrinho. Cala a boca, Sheila. Cala a boca, já morreu. Quem manda na minha boca sou eu, falo quando eu quiser, tá? Eu gosto muito daqui, tá entendendo? Mas muito mesmo, de verdade. Melhor do que outros lugares. E se tua amiguinha não gosta, é melhor ela se acostumar. Porque fugir
Ela já viu que não dá, né? Nem todo mundo precisa gostar dessa merda desse lugar, não, Sheila. É, mas eu gosto. Se eu não trabalhar aqui, Celeste, vou trabalhar onde, hein? De doméstica? Deus me livre. Alguns podem até achar que é pecado. Pecado é morrer de fome. Aqui, pelo menos, eu conheço bastante gente, ganho meu dinheiro. Que dinheiro? O meu eu nunca vi. Nem o meu. Ó, prazer. Meu nome é Fátima. Eu não gosto muito desse nome, não, porque acho que é nome de pobre, né? Fazer o quê? É melhor pobre do que doente, né? Ô, Sheila! Ué, é verdade. Eu, hein? Eu nunca fiquei doente. É, assim, teve só uma vez que eu tive um corrimento, uma gonorreia, assim, não é nada demais. Nem conto. Como vocês podem gostar de ficar aqui? Hein, menina? Também não é assim, não. Eu gosto aqui. Gosto e gosto que nem Sheila. Ah, ó, aqui a gente pode dançar, coisa e tal. É, coisa e tal é foder, né, Lúcia? Você é boba, Fátima. Mas o que eu tô mesmo é procurando marido, sabe? Tem muita menina que arranja marido no puteiro e eu tenho esperança que meu Santo Antônio não vai falhar e vai me mandar meu homem. Meu Deus, tá vendo com essa conversa de novo, hein? Tô procurando, sim, um marido só pra mim. Safadinha. Minhas princesas, tenho uma surpresa pra vocês. Surpresa? É. E tu, molequinha? Aprendeu a lição? Um mês de castigo tá bom, quer mais? Hein? Tu já aprendeu. Não adianta querer fugir daqui. Não aprendeu? Hein? Bom. Escuta, você devia deixar o cabelinho crescer. Ia ficar mais bonitinho. Kelly, essa menina já pode atender no salão. E a surpresa, padrinho? Maria Eugênia, será uma viagem rápida. No máximo, em um mês, eu estarei de volta. Ah, Luiz Henrique, e o que eu farei na tua ausência? Chore de saudade, como eu. É o que farei, Luiz Henrique. É o que farei. Promete? Prometo. Com todo o meu amor. Eu prometo que eu te ligarei todo dia, Maria Eugênia. Ouvir tua voz... Alô, alô? Alô, alô, gente boa de socorro! Quero apresentar a vocês a mais nova aquisição da Casa Vermelha, uma televisão! A partir de hoje, minhas meninas vão poder ver novela. Com muito galã, muito artista pintoso, mas só até as 8 horas da noite, porque depois é hora de trabalhar, é hora de ir pra caminha. E pra vocês, meus clientes, eu reservei o melhor. No meio do ano, na Copa do Mundo, vai ter futebol todo dia na Casa Vermelha! Quem aceita eu tenho, só quero quem segue e o meu desejo. Só quero quem me ame e trate com carinho. Só quero quem me abrace. Saraiva desconfia que fui eu que ajudei vocês a fugir. Desconfia, mas não tem certeza, não. Mas também, são um otário pra não desconfiar de mim, né, não? Eu sou a única que peita ele aqui mesmo. Tu sabe por que ele não faz nada comigo? Porque ele acha que esse filho que eu carrego no bucho é dele. Mas tá enganado, otário. O meu filho não tem pai. Tu viu que agora tem um capanga que não sai dali da porta? É o Julião. Dizem que ele tem mais de 100 mortes nas costas. Do jeito que ele fede, não deve sair dali nem pra ir no banheiro. Vamos pro quarto, cabriteia.
vagabunda, uma prostituta. Não, Isabel, não. Ele não sabe o que é uma puta. Lá não sabe mesmo. Saiba que você nunca mais me verá. Vai, chega de novelinha por hoje. Tá na hora de trabalhar. Mas só um pouquinho. Não, nem pensar. Ó, a Copa do Mundo tá chegando e a gente vai ter muita despesa, temos de faturar. Vamos. Minha Nossa Senhora Quirupita deve ter uns 5 pestinhas nessa barrigona. Saraiva, eu não sei por que não dou um tiro no meio dessa tua cara suja. Celeste, sua vaca. Só não te dou um sapato novo porque teu pé é redondo. Porco. Ó, olha aqui. Que isso? Tá me desafiando, peste? Vem, Maria, vem. Não esquenta a cabeça que esse merda aí não vale a pena, não. Vambora. Escuta aqui, vou te dar uma coça, hein, pirralho. Lembra o que aconteceu com a tua amiguinha? Maria, moço aqui é agente de saúde. Dá remédio, vacina, essas coisas. Quer falar com você. Bora, senta. Eu não sei como é que essas meninas sobrevivem. Tem uma ali que logo, logo vai parir e tá toda largada. Moço, pode ficar tranquilo que da nascença do bebê cuido eu. Então, doutor, tudo certo? O senhor sabe que eu não sou um doutor, só sou um agente de saúde. Eu preciso conversar de modo sério com o senhor. Pode falar. Aquela menina doente? A Dorinha? Ela não tá com malária, não. Bom. Quer dizer, então, que ela tá fingindo que tá doente, é isso? Não, tá fingindo, não. Eu desconfio que ela esteja com um negócio muito pior. AIDS. Dá licença. Escuta aqui, doutor. Esse negócio de AIDS não chegou aqui em socorro, não, tá certo? Esse negócio, seu Saraiva, já chegou em tudo quanto é lugar do mundo e não tem cura. Tá matando muita gente pelos garimpos afora. Tá, mas você disse que desconfia, desconfiar não quer dizer nada. Eu já vi gente assim. Ela tá com todos os sintomas e é muito provável que ela esteja com AIDS, sim. Tá, fala, vá que eu acredito nessa história, o que é que eu faço? Eu tenho que colher umas amostras de sangue das meninas e levar pra exame. E o certo, o correto, é que elas só mantenham relação com camisinha, com preservativo. Tá maluco, negão? Tem ideia quantas camisinhas eu ia ter que comprar? Ou tu acha que os homens daqui iam querer trepar com um pedaço de borracha no pau, porra? Eu só tô querendo ajudar. Pois ajude de outra maneira. Eu, sinceramente, não sei como é que essas crianças vivem num lugar desse, um bando de criança abandonada. Olha a boca. Olha a boca. Eu sou de Sampa, um lugar sério. Isso aqui é uma pensão de respeito, faz favor. Eu pensei que isso aqui era um boate. De noite, de dia pensão. Eu alugo o quarto pra essas meninas que não têm onde morar. E o que elas fazem dentro do quarto é problema delas, tá certo? Sim. Olha, tem gente que não acredita, mas eu vou lhe dizer. Eu sou um protetor pra elas. Elas têm sorte de ter me encontrado. Tu sabe como era a vida dela antes de vir pra cá? Tu sabe o que elas comiam? E o senhor acha mesmo que tá ajudando? Olha, doutor, não é pra me gabar, não. Mas eu sou como se eu fosse um empresário. É, empresário. Não tem dono de circo. Dono de televisão, dono de cinema. Eu sou dono de boate e pensão. Tudo feito pra divertir, tá certo? Esse que tá aqui dentro do meu raciocínio. Moço, olha, não fui eu que inventei o mundo, não. Quando eu cheguei, ele já tava assim. Entendo. Ainda bem que o senhor entende. Outra coisa. Não meto o nariz onde não é chamado. O senhor cuida da saúde. Da lei, cuido do delegado. E pra ele tá tudo dentro dos conformes aqui na Casa Vermelha. Justifique a mixaria que o governo lhe paga. Bom, eu vou continuar examinando as minhas meninas. Faça isso. Depois some da minha frente.
merda que tá acontecendo aqui? Não posso nem cuidar dos meus dentes, porra. Cadê a Dorinha? O que é que tem a Dorinha? Onde é que tu enfiou ela? Porra. Mas tu só sabe me encher o saco, Celeste. Um médico levou. Que médico? Pô, o negão. O agente de saúde levou ela pra capital pra poder tratar dela melhor. Olha, eu não acredito nisso não, hein? Eu também não. Oi, quem são vocês duas pra acreditar ou não no que eu tô falando? O agente levou minha irmã Dorinha, Saraiva? Pô, eu tenho cara de mentiroso, porra, claro que sim. Que isso, eu me preocupo com vocês. Pô, eu cuido de vocês, ela tava adoentada, tá me entendendo? Tava adoentada, o que eu fiz foi só ajudar. Olha só, tudo de bom que eu já fiz pra vocês. Olha só, sua filha da puta. Quarto pra cada uma, fiz. Roupa nova, perfume, fiz. Comprar TV, fiz. Só essa palavra que me serve. Fiz. Fiz tudo de bom pra vocês. Agora tem mais dia que eu tenho mais o que fazer. A gente nunca vai saber o que esse filho da puta fez com a Dorinha. E não esquece, minha gente, hoje é dia de futebol. É o começo de mais uma Copa do Mundo. Venha torcer pela seleção brasileira aqui na Casa Vermelha. Brasil! Como é que é, minha gente? Tem ninguém pra me receber aqui, não? Seu Lourenço, mas que surpresa boa. Chega aqui. Como é que vai, Saraiva? Tudo dentro dos conformes. É. E tu, João? Tudo certo? Tudo certo. É. Não, vai um trago? Mais tarde. Então, soube dos festejos da seleção e resolveu dar o ar da sua presença. Não. Tô indo pra Brasília resolver uns problemas lá com o nosso pessoal. Dei uma paradinha aqui pra ver como é que anda os nossos negócios, né? E também me divertir aí uns dias. Mas não vai se arrepender, porque a partir de hoje é futebol e foda o dia todo. E as mocinhas da casa, como é que vão? Ué, tudo feliz da vida, olha, trabalhando bastante. Ô, Saraiva, aquelas duas meninas que eu te mandei no verão... Ah, não soube, não. Elas aprontaram no dia que chegaram. Tentaram fugir. Onde? Conseguiram fugir? Não, conseguiram nada. Fui atrás, trouxe de volta, não me conhece? Ah, bom. É. Só que uma morreu, viu? É. Morreu? É, logo de cara eu vi que a menina era estranha, era meio nervosa. Vi logo de cara aí, tive que dar um castigo nela, mas ela não aguentou, não. Fraquinha, né? Subnutrida, a palavra é essa. Aí eu fiquei chateado. É uma pena, né? Fazer o quê? Coisas da vida. Não, mas a outra tá aí. Tá dando um bom dinheirinho e a sua parte tá guardada, hein? Essa outra menina aí, onde é que tá? Ué, tá ali, ó. Ué, aqui, ó. Vamos ali. Olha só quem tá aqui. Seu benfeitor, seu Lourenço. Vai, levanta, Maria. Levanta, porra! Essa quenguinha tá ficando cheia de vontade. E o cabelo? E o cabelo que não cresce, é? Lembra dela, seu Lourenço? Como é que eu podia esquecer? Foi ela que tirou a virgindade do meu filho. Saraiva, é como se fosse da família. Pô, quenguinha, filha. Deixa. Deixa eu resolver isso do meu modo. Os quatro são no mesmo lugar? Claro, caminho de sempre. Me espera. Eu já volto pra gente beber aquele trago. Gaste o tempo que for preciso. O tempo que for preciso, seu Lourenço. Bom, seu Lourenço. Com menina nova sempre é bom, né? Quando vê, já foi. É verdade. Mas sabe que essa quenguinha tá me dando problema? Ah. É, quando chegou aqui, tava boazinha, sossegadinha. Agora tá toda mal criada, toda nervosinha. Tô pensando em vender ela e mais outras lá pro garimpo do Tonhão e trazer umas novas, sabe? É pra movimentar o negócio, né? Não deixa de ser uma boa pedida. Ô, Saraiva.
Enquanto eu estiver por aqui, deixa ela na minha mão. Para ela aprender um bocadinho de educação, né? Você sabe, nisso eu sou bom. Celeste, eu vou fugir. De novo? Você me ajuda? Ô, Maria, você sabe o que te acontece, Saraiva te pega, não sabe? Você me ajuda? Eu posso até te ajudar, Maria. Mas agora tá pior. O Saraiva tá de olho. E a chave do cadeado não sai do bolso dele. Também tem esse Julião que até dorme na porta do salão. Eu já pensei num jeito de sair daqui. E tem que ser hoje. Você me presta? Claro. Você vai tentar voltar pra sua casa? Pra lá? Eu acho que não volto nunca mais. Ô, Maria, por que você não aguenta por aqui por mais uns tempos? Pega essa bolsa que tá aí debaixo da cama. Se você fugir e o Saraiva te pegar, dessa vez ele te mata. Aqui, seu telefone de uma mulher que eu conheci lá no Rio de Janeiro. É um lugar que eu nunca devia ter saído. O nome dela é Vera. Ela também é Kenga? Eu não sei. Já foi um dia, não sei se ainda. Mas pelo menos é alguém, né, não? Se você conseguir chegar lá, ela pode te ajudar. Você sabe ler, Maria? Só os números. Já serve. Se for menina, eu vou dar o nome da minha filha de Maria. Thank you.
Ela está umas 6 a 8 horas à nossa frente, patrão. A pirralha não parou nem para dormir. Ela não vai escapar, não. Ela não passou aqui, não. Aqui não, senhor. Hoje ninguém dorme. Ela deve estar muito perto da estrada. Vamos embora. Bora. Bora! Tá querendo morrer? Por senhor, me dê uma carona. E agora, o que a gente faz, patrão? Se afogou. Pra todo mundo, a gente vai dizer que ela se afogou, tá certo? Mas vamos embora, bora. Bora que a vida continua. Aqui, ó. Ali na frente tem um orelhão. Usa esse cartão aqui, tá? Boa sorte, menino.
Ô, Zuleide, fala pra Casturina que eu vou me atrasar, mas que eu chego pro almoço, tá bom? Isso. Tá bom. Tchau. Alô? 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 Quer falar com quem? Com a dona Vera. Viajou pra cacete, hein, menina? Eu não sei o que a Celeste foi fazer naquele fim de mundo. Ela dizia, vou faturar o meu nhoiro. Só podia se ferrar mesmo, hein? Onde já se viu? Trocar o paraíso pelo inferno. É a tua mãezinha! Corno, safado, desgraçado. Banho tu não toma faz tempo, né? E documento? Você tem? Tinha certeza disso. Não tem problema, não. Pode deixar aqui com a Vera. Primeiro a gente vai lá pro meu canto. Amanhã a gente vê esse negócio de documento. Tânia, Sandra, essa é Maria. Ela vai ficar aqui com vocês, tá? Sandrinha, o movimento ontem tava meio fraco, né? Tava. Olha, garota, eu tô de olho, tá? Não me sacaneia, não, que vai levar em dobro, tá? Vai. Vai. Oi, filhinha. Olha aqui. Vai tomar um banhozinho pra tirar essa nhaca de viagem. Depois vai descansar. Seu cabelo tá uma bosta, minha filha. Ainda bem que cresce, né? Amanhã a gente dá um jeito da tua vida. Bem-vinda, cidade maravilhosa! Como nasce e morre gente nesse mundo, hein? Olha aí. Gente que a gente nunca ouviu falar na vida. Você ainda é muito nova. Aqui no Rio tem gente que fica de olho nesse negócio de idade. Se tu tivesse 15, ainda ia. Mas 12, 12 é fogo. 1983. Hoje ela teria 18 anos. Beleza! Pode se acostumar com seu novo nome, Isabela. E o que a gente vai fazer? Não vai fazer nada. Só tem que decorar o seu novo nome. O resto deixa aqui com a Vera. Eu tenho uma amiga no cartório que resolve isso rapidinho. Hoje mesmo tu vai estar com um documento novo, novo nome. E é certo fazer isso? Certo, certo. Não é, né? Mas errado também não é, né? Bom, mas agora nós vamos tirar uma foto bem bonita pra botar no documento novo. Depois você vai me esperar lá em casa, porque a noite hoje, meu bem, promete! Pode comemorar, princesa. Vem ver. Tudo certinho, Maria. Maria não. Isabela. Ouve bem. A partir de agora, Maria morreu. Você é Isabela Ferreira dos Santos. Tá? Põe esse sapato. Fica aqui no espelho. Fica aqui. Vamos ver as coisinhas. Vamos ver.
sainha, que graça. Olha só, olha só. Maravilha. Ai, que linda. E o top? Olha o top. Azul. Azul pra valorizar você. Oi, vai ficar linda. Que lindinha. E tem também, olha aqui. Vou botar uma peruca, tirar essa cara de garota. Não pode, né? Vamos lá. Copacabana, menina, um luxo. Uma menina bonita que nem você vai fazer um pé de meia rapidinho. Vai chover gringo na tua cama. Não precisa nem temer a concorrência. Olha, eu vou apresentar um francês amigo meu pra ti. Ele adora uma franguinha, carne nova, entende? Aliás, eu pedi um amigo meu pra botar o seu retrato na internet. Internet? Internet! Computador, menina. Computador. A gente tira uma foto sua assim, nua, bem provocante. E põe na internet. Aí o gringo lá do país dele escolhe. Pode deixar com a madrinha aqui, ó. Vai dar tudo certo. Olha aqui, o francês e o meu amigo estão sentados lá, ó. Eu vou lá e volto rapidinho. Me espera, tá? Tá cobrando quanto? Que é? De graça? Que foi? Gostou do meu caminhão? Você tá indo pra onde? Pra qualquer lugar. Sorte sua. Eu tô indo pra lá também. Só preciso saber o que você vai me dar em troca da carona. Seu nome? Isabela.